Elisson, caiu. O que foi? O preço da geladeira, papai, aqui, olha. Você que tava dizendo que só tinha geladeira pequena na promoção, chegou a hora. Geladeira Electrolux, 431 litros. Branca ou inox, você escolhe. Eu tenho a branca por R$2.799, a inox por R$2.999. E melhor, você pode parcelar em 24 vezes no cartão Luiza. Tá esperando o quê? Vem pra loja, vem ser feliz, vem comprar sua geladeira, vem!